Rana Doce. Ele tutou. MC 배가원입니다. 오늘은 외국인 선수들이 바라보는 K리그에 대해 알아가는 시간을 가질 텐데요. 바로 꼴TV의 이웃집 K리거. 오늘의 주인공을 만나기 위해 사실 저희가 굉장히 먼 길을 왔는데요. 오늘의 게스트는 바로 제주 유나이티드의 공격수 머그너 선수입니다. 안녕하세요. Olha, no meu primeiro ano, né, me aconselharam muito a vir aqui. Quando o Marcelo Toscano jogava aqui, ele me aconselhou a vir umas vezes aqui. Pude vir a primeira vez e desde então nunca mais deixei de vir. Eu sempre venho aqui, depois dos jogos, depois dos treinos. Sempre quando tem um tempo assim, eu gosto de vir aqui. Olha, aqui, por exemplo, a batatinha, tem a batata, um abacaxi. E aqui é o seguinte, aqui eu aproveito agora que tá quente, né? Aí eu vou cortando e vou ao mesmo tempo... Vou, tipo, cozinhando, né? Aí depois é só misturar e pronto. Ah, sem dúvida alguma, eu gosto de bulgogi. Tem várias também, né? A tradicional também, a sopa também deles, que eu gosto bastante, sopa quente. Não, então, por exemplo, quando minha esposa agora veio dessa última vez, ela trouxe uns alimentos, né, do Brasil também. Mas, em relação à comida aqui, eu não tenho por que sentir muita saudade do Brasil, não. Porque aqui eu consegui me adaptar bem. Então, não tenho muita saudade, assim, também, não. Não, realmente, nós assim, com os estrangeiros, no caso, eu, Robson e Thiago, conversamos bastante sobre isso, né? Porque assim, alguns times assim, tem torcida, né? E no caso aqui, vemos que tem um pouco de pessoas assim, participando dos jogos. Isso assim, também diminui, né? Porque, por exemplo, na época de Copa mesmo, bastante torcida. E como aqui está diminuindo bastante, então a gente tem que arranjar algum modo de fazer com que esses torcedores venham ao estádio, né? Torcer, ser um entretenimento para eles que eles possam gostar do futebol e assim lotar os estádios. Olha, eu posso falar primeiro assim da Tunísia, né? Da parte da Tunísia, assim, foi uma experiência assim não muito agradável, porque na época que eu fui para lá, tava tendo um período assim de guerra, sabe? De conflitos. Aí tanto eu como minha esposa sofremos bastante. Tanto que eu tinha 3 anos de contrato e eu só cumpri 6 meses e fui embora. Aí logo depois da Tunísia eu fui pro Japão. Aí no Japão já é uma cultura melhor, já é um país também mais desenvolvido, onde eu pude jogar bem também, joguei pouco, mas foi um contraste também daquilo que eu vivi na Tunísia. E depois eu vim pra cá, né? Aí sim eu pude fazer a minha melhor temporada, no qual eu tô muito feliz aqui. Não, já conhecia bem pouco também assim. Porque assim, no Brasil, nos clubes que eu joguei, sempre tinha algum jogador que já tinha passado pela Coreia. Por exemplo, o próprio treinador do Daegu, Gaspar. Eu trabalhei com ele no Brasil. E ele já tinha jogado aqui na Coreia antes, no próprio Daegu, né? Falou como era na Coreia. Tem o Robert também, que jogou aqui no Jeju também. Bem antigo. Falou também. E agora então, poxa, meus amigos então agora estão tudo por dentro agora do futebol coreano agora. Eu, olha, o melhor assim que eu tenho mais amizade mesmo, é o Cezinha do Daegu. Não é Diga não, o Cezinha é Diga agora também, mas o Cezinha é porque eu joguei junto com o Cezinha. Se ele escolher outro amigo... Poxa, aí eu vou escolher ele do meu Instagram, não é possível. Eu sabia que ia ter uma paga. Ah não, não tenho nada contra não, sabe? Porque assim, é algo que eu não vou ter como esconder, né? Então... E ainda bem que não tem só eu, né? Tem um jogador do Incheon também, né? Teve o último jogo que nós se cumprimentamos. E ele até falou comigo, e aí Mapag Black, e aí Mapag? Aí a gente cumprimentou. Falou assim mesmo. Rana Doce. Taca. Ele era devido. Não tenho dúvida disso, claro que eu tenho agora. Aqui, ó. Fazer um gol. O gol tá melhor, hein? Eu falei já da praia, né? Eu gosto também, assim, no final de tarde também, assim, pra tomar algum suco, algum drink no Vadada. Vadada também. Vadada, né, que fala? Isso. Aí quando quer refletir um pouquinho, eu vou lá também. Olha, é difícil, sabia? Tem... Segurança? Também, questão de segurança.
Não, sem dúvida alguma, é, realmente. Assim, do país, você tá dizendo país? Ah, não, segurança. Aqui você tem uma liberdade, assim, incrível que... Pode passar até a noite. Exato, passei a noite. É, por exemplo, se adquirir um carro novo, pode usar tranquilamente, sabe? Coisa que no Brasil tem suas dificuldades. Você vê assim, por exemplo, pode ser um pequeno detalhe, mas assim, você vê a diferença, né? Por exemplo, tem uma vez que tava eu e minha esposa, esqueci um documento e um celular. Aí, isso questão de meia hora, acho que uns 40 minutos, depois ela retornou e estava no mesmo lugar, o celular e o documento. Ou seja, se é no Brasil, eu arrisco a dizer que isso aí acho que nem estaria mais. Celular e documento? Antes de vir pra cá, quando eu comecei a jogar aqui no Jeju, assim, eu tenho um objetivo assim que é ser campeão aqui nesse país, sabe? É uma coisa que eu tenho buscado também, não só eu, como meus companheiros, nós temos buscado isso, e eu acredito que ano passado bateu na trave. Mas esse ano eu acho que temos grande possibilidade, por mais que o Jambuco tenha uns pontos assim um pouquinho distante, mas eu acho que ainda dá tempo da gente buscar. Uau! É incrível! 저기 계신 저희 디자이너님이 직접 그리신 엘리트도 와우 cara. Poxa, adorei. Obrigado, viu? Vamos me dar. Thank you. 와우. 하나, 둘. Bem, gostaria de agradecer a todos vocês que puderam acompanhar essa entrevista. Agradecer também ao pessoal da Gol. Muito obrigado por esse momento, poder expressar um pouco as minhas opiniões. Muito obrigado também a toda a equipe também que pôde nos ajudar. Espero vocês. Muito obrigado. A missão me dá. Gol TV, joia eu, Gol Doko, Mani Mani.